Nas distantes e altas falésias do Nepal, durante apenas 2 semanas por ano, é colhido um mel raríssimo que possui efeitos alucinógenos, chamado de mel louco. Esse mel extraordinário, produzido pelas maiores abelhas do mundo, nos Himalaias, contém graianotoxinas de alta potência. Essas toxinas têm o poder de distorcer os sentidos de formas inimagináveis, induzindo alucinações vívidas, como ouvir vozes inexistentes ou ver o mundo ao seu redor derreter. Minha sala tá girando. Parece que eu tô voando. Ele estava completamente bêbado. Ele dormiu por 3 dias.